As contas do Rio foram bloqueadas pela segunda vez nessa semana para quitar a dívida de 310 milhões de reais com a União. O governo Pezão também enfrenta dificuldades na Assembleia Legislativa. A Polícia Militar se preparou para o confronto, mas o protesto foi silencioso. Famílias que dependem do aluguel social e do projeto Renda Melhor reclamam. Para elas, o cancelamento de benefícios pode transformar as medidas de austeridade do governador Luiz Fernando Pezão em pacote da morte. A reivindicação da população de baixa renda dificilmente será atendida, mas a pressão dos servidores começa a dar certo. O mais polêmico dos 22 decretos do pacote enviado pelo governo Pezão foi retirado de pauta e devolvido à executiva estadual. Um acordo entre partidos decidiu que os deputados não vão mais discutir a taxação extra de servidores para a Previdência. A sessão de hoje foi dura com o Estado em relação aos gastos de publicidade. Foi aprovado um projeto que limita a publicidade do governo a um milésimo do orçamento anual. O valor estimado para 2017 é de 6 milhões de reais. Até outubro deste ano, em plena crise, os gastos com publicidade foram de 41 milhões. E essas não foram as únicas derrotas do governador Pezão nas últimas 24 horas. Com o agravamento da crise, o governo do Rio dá sinais de ter perdido a capacidade de administrar os recursos que arrecada. Pela segunda vez nesta semana, as contas do Estado foram bloqueadas para garantir o pagamento de financiamentos com a garantia da União. Os dois valores somados chegam a 310 milhões de reais. Com tantos problemas, o governo do Rio não deve cumprir o que prometeu: pagar todos os servidores até o dia 16, décimo dia útil do mês. Não estamos anestesiados, estamos só perplexos diante da decisão de passar para o servidor a conta. O discurso é que o Estado está inadimplente, mas quem está inadimplente de fato somos nós. Aos poucos vai ficando claro porque o cofre do Palácio Guanabara está zerado. O governo do Rio concedeu de 2008 a 2013 mais de 230 milhões de reais de incentivos fiscais para as joalherias. O imposto sobre circulação de mercadorias, joias e relógios caiu de 13% para 6%. Para este economista, o governo do Rio dificilmente sairá da crise se não houver uma intervenção do governo federal. O governo do Estado está um governo extremamente frágil, sem representação na sociedade. Se o governo federal não entrar, pode ter um caos social no estado do Rio de Janeiro, ou no final desse ano, ou no início do ano que vem.